recebemos o atleta do corner azul, Highlander Igor de Souza, o Goku. E o seu adversário do corner vermelho, Vitor Galvão dos Santos. Será Ramon Kawahara. Coloca o pezinho na coxinha, porrada boa, viu? Não deixa ele chegar, não deixa ele chegar.
pegar. Empurra essa perna e ganha mesmo. Isso. Empurra, Highlander. Isso aí. Boa. Vai pra pontada, vai pra pontada. Vitor, tá defendendo o lado dele. Ele não sabe nada de jiu-jitsu, não. Bora, bora, bora. Bora, Highlander. Bora, Highlander. Vai pra costa, vai pra costa. Gira com ele agora, gira com ele agora. Gira, jogando ele. Menorzinho é bom de jiu-jitsu. Dá pro seu pé. Duro, duro, duro. Isso, não pode pegar pé. Vou explodir pra sair. Vou explodir pra sair. Olha a cara dele. Aí ele é ruim pra nós. Porrada boa dos dois. Vou explodir pra sair. Isso, filho. A perna direita pra empurrar. Faz ele errar. Joelho, eu quero pra isso. Faz a guarda de novo. Em cima é bom de jiu-jitsu. Tá passando a guarda, tá brincando com ele. Tá passando a guarda toda hora. Se fosse por pontuação, já tinha ganhado. Ele tá sempre estabilizado e dando porrada. Avança essa montada aí. Avança a montada. Mão na cara dele pra bater. Esse que tá falando é o gordinho, treinador da. Nada aí pra você. Vitor, olha pra mim, porra. Explode, Goku! Explode, Goku! Olha, não deixe ele travar! Não deixe ele travar! Não deixe ele travar! Não deixe ele travar! Gustavo! Gustavo, ele tá viajando na luta! Gustavo! Não, vamos lá! Bora, bora! Ele tá viajando aí! Ele vai ser atração, a galera falava, velho. Tempo pra vir pra cá, velho. Faz, velho, faz, velho. Tá viajando, velho. Ele tá lutando, filho. Ele deve tá sentindo dor. Olha, vamos subir, explode, explode. Isso, tira agora. Tá de boa aí. Bora. Tem que trabalhar agora muita coisa nele aí pra. Segundos, não precisa de convocação, tem que nocautear, tem que finalizar. Tem que nocautear aí. Tem que bater, Goku! Tem que bater! Não vai nada não, não vai não, viu? Na cara, Goku, Goku! Não é! Na cara, Goku! Só defende a guarda! Tem que bater, Goku! Tem que bater, vai sair Goku! Do lado, não tem que bater, Goku! Tem que bater! Sai pra cá, cara! Não deixa ele sair! Não deixa ele sair! Não pode deixa ele sair! Não deixa ele sair, vai. Goku! Pode! Bora, Luiz! Dá nunca, Luiz! Não vai tentar de nunca aí não, Luiz! Vamos lá! Jiu-Jitsu de novo, ó! Jiu-Jitsu entrou lindo aqui, velho! O menino é muito bom de Jiu-Jitsu! Deixa porra dele agora. Tira. Finaliza, amigo. Pode passar, gente. 10 minutos. 10 segundos. 10 segundos. Ô, Vitor. Ali não, ali não. Tá bom? Tá liberado, quem? Pode abrir. Manda doido, agora. Eu vou pra agora. Tá, tudo bem. O pé já tá no chão. Dentro de instantes, o resultado da luta.
resultado oficial desse primeiro combate do Federação Fight 13 Live. Luta de MMA amador. E após 3 rounds de 2 minutos, vitória por decisão unânime, Vitor Galvão! Convidamos para entregar o troféu ao lutador vencedor, o senhor diretor de tecnologia da informação da Prefeitura Municipal de Santa Luzia, Dr. José Roberto Coelho. Farão a entrega da premiação e brindes da Decathlon aos 2 lutadores. As garotas da luta, Poliana e Gabriela Valadares. Anuncia o próximo.